absolute freight train, as Magnus did let it take a little bit longer to run the bike there. It took around halfway through the bike. Sam Long there trying to take on some nutrition clashes with one of the US Tour race with 15.8 kilometres to go. Okay. That man right there in the white and blacks just coming into screen right now. We have Colin Chartier. His competition is momentum, and momentum shots. Momentum is with Colin Chartier. Side by side, 24-year-old, clean set of heels, but this is the big surge. You can see the pain all over his head. It will be an unalloyed delight to cross the finish line for Steve that comes in second place. Greeted by Colin Chartier. Sam Long stumbles over the line himself. What a race he had today. Hoje sem abacate vai ficar bem sem graça. Faltou um queijinho meia cura e um abacate para turbinar aqui o famoso recém-nascido. Queijinho parmesão pelo menos deu uma salvada. Começar o dia aí com treino de corrida, fazendo a esteira. Treino longo, 1h40, mas num ritmo tranquilo. Treino bom. Acompanhando aqui o Campeonato Brasileiro de Longa. Queria estar lá. Não adianta querer tudo também. Tem que voltar progressivo e focar, né? Principal. Mundial daqui 6 semanas. Mas tá vendo aqui dinâmica da prova e não tá lá, não é fácil. Agora vou fazer um pós-treino acabando aqui e pedalar lá na cidade, né? Aqui a gente está a 1.700 metros de altitude, né? Hoje está um dia lindo aí, quente. É bom, coloquei a esteira aqui para fora. E aí vou descer lá para São Bento fazer um pedal. Tem um pedal curto e uma natação na sequência. E você tem mais opção para sair para pedalar, né? Lá em São Paulo você não tem muito. São Paulo você tem a ciclovia, aí você pega o carro, tem que se deslocar 40 minutos para ir para alguma estrada melhor, né? Aqui tem muita rota de ciclismo boa, né? Para pedalar, então vai para Campos do Jordão, vai para São Bento, Santo Antônio do Pinhal, tem um monte de lugar que as estradas são boas, né? Então é bom para treinar, você tem muita opção. Três vezes 30 minutos no ritmo de Ironman e duas vezes 30 minutos no ritmo de 73.
com 5 minutos de intervalo, girando leve. É por você. Ficar nesse trecho aqui, que dá 16 km até o portal, então de volta são 32, então um trecho bom assim para ficar, porque tem um acostamento largo, então você fica mais seguro e o asfalto é muito bom. Fazer um pratinho pequeno aí. Tem que recuperar, né? Porque dizem que quanto mais colorido o prato, mais saudável é, né? Então, vamos brincar de colorir. Se dá mais do que quantas gramas, compensa sua vontade? Se eu der uma vontade. Será que eu vou repetir? Foram 30 de 100, 20 de 100 palmar, 10 conto, cada um em 20. Mais um 12, 100 e um 8 conto. Agora dois de 400 e fim de expediente. Ai, ai. Um dia bem produtivo, todos os treinos entregues. Agora aproveitar esse finalzinho de tarde aí para fazer um churrasco em família.
legal o passeio hoje, Juan? Foi. Hã? A gente foi em um lugar... Num lugar que chama Trilha da Onça. Ah. Fefe, como vai te dar um machado desse tronco? Você tem que pisar no tronco e puxar o machado pra cima. Vamos junto? Bom, basicamente estou morando aqui já 2 anos e antes eu estava morando em São Paulo, mas as condições aqui para treino são melhor, né? Além de tá num lugar mais tranquilo, onde eu consigo focar mais, não tem tanta distração igual São Paulo, otimizo mais o meu tempo, além de vários outros fatores, né? Tá na altitude, aqui estou a 1.700 metros, não tem poluição, um ar puro, uma vida tranquila. Se a garra acaba muito rápido, eu vou pegar outra da garra. Não, mas não vai precisar, porque estou colocando um monte de madeira aqui no meio. De fazer quando tá frio. Fica um pouco aqui e depois a gente desce pro outro pouco. Aí depois eu vou pro meu quarto e durmo. Onde tá meu quarto? Ali. É. Mas depois de jantar, né? Depois de jantar. Você não vai dormir sem jantar? Não. Eu sou um cara que estou muito acostumado a treinar sozinho, eu gosto de treinar sozinho. Me sinto bem treinando sozinho, então eu acostumei também. Mas é bom treinar em grupo também, até para te puxar, ter uma motivação. É, que eu brinco que eu acabo ficando, virando meio um lobo solitário. Esse foguinho tá bom, né?